Este aqui é o veículo de trabalho mais procurado no Brasil. Será que na sua última geração a Fiat Strada vai conseguir romper essa barreira de veículo de carga para entrar no dia a dia do brasileiro? Eu peguei esse carro aqui em sua versão mais barata, a Endurance, e consegui comprovar que realmente, para trabalho e dia a dia, é um carro que dá conta do recado. Agora eu tive a missão de carregar a minha família na versão topo de linha Volcano, que é vendida por quase R$85 mil. Será que ela vai conseguir roubar clientes de outros segmentos? Isso é o que eu vou te mostrar agora. Vem comigo! Nessa versão topo de linha, a Fiat Strada ganhou alguns equipamentos que tornam o dia a dia mais confortável e facilita também o transporte de crianças e passageiros. Entre eles, a gente pode citar o sistema multimídia, que permite que você faça o espelhamento do sistema iOS ou Android sem o uso de cabo por meio de Bluetooth. Tem direção elétrica com a motorização 1.3. Na motorização 1.4, a direção é hidráulica e tem também 4 airbags. Então, como vocês podem perceber, eu estou numa ladeira aqui, eu vou testar esse auxílio de partida em rampa, estou em ponto morto. Vamos ver. Soltei o pé do freio. É bem rápido, tem que ser ligeirinho aqui, senão o carro vai para trás, ó. Coisa de 3 segundos. Até a geração anterior, essa aqui era uma cena que não dava para imaginar. A partir da linha 2021, a Strada tem 4 portas, na carroceria cabine dupla. Obviamente facilita demais a vida de quem usa o carro, não só para o trabalho. Eu gostei bastante desse revestimento aqui dos bancos. Parece um neoprene, uma espécie de neoprene combinado ao couro sintético. E aqui, no encosto de cabeça, tem tecido. Muitos SUVs não possuem essa altura do solo. Na Strada Volcano, é de pouco mais de 23 centímetros. Isso aqui é muito bom para quem costuma pegar a estrada de terra. Não tem vocação off-road, tá? Como os pneus aqui, você pode observar que são de uso urbano. Mas essa altura do solo facilita a vida nas lombadas, valetas e terrenos irregulares. Em compensação, essa maior altura do solo causa um pouco de dificuldade para a Antonella entrar no carro. Um estribo de série aqui seria bem interessante. Na versão Volcano, a capota marítima vem de série. Isso aqui é um equipamento obrigatório para quem vai usar o carro para o lazer. Porque além de proteger as suas bagagens, ela evita o calor excessivo, dá mais segurança quando você para no farol. E é bem simples, ó. Tá vendo aquela travinha? É só destravar aqui desse lado aqui tem outra, ó. Aí você levanta aqui e vai desencaixando essa borracha. É bem tranquilo. E depois só encaixar a borracha de volta aqui, essa parte de ferro entra aqui e aí você trava de novo e fecha a caçamba. É dessa versatilidade que eu preciso para o dia a dia, principalmente para carregar o brinquedo das crianças, ó. Então aqui tá indo a bicicleta do Valentino, a moto da Antonella, 3 malas pequenas, uma mala média, uma mochila, uma necessaire e ainda cabem algumas coisas ali em cima.
desempenho da Fiat Strada, tanto na cidade como na estrada, é bem satisfatório. Esse câmbio manual, ele tem suas vantagens e desvantagens. Para quem precisa utilizar o carro como veículo de carga, tem uma manutenção mais em conta e também mais simples. Agora, para usar no dia a dia, a picape ainda está muito rústica, mesmo nessa versão topo de linha Volcano. Falta um pouco mais de mimo, como por exemplo um ar-condicionado digital, um pouco mais de conforto na cabine. Mas no que diz respeito à sua dirigibilidade e desempenho, super satisfatório. Esse câmbio aqui ele combina bem com o motor 1.3. Talvez se tivesse uma sexta marcha, traria mais conforto no momento de dirigir. Aqui eu fiquei mais ou menos em 110, 115 km por hora, porque a partir disso o carro começa a ficar bem ruidoso. Agora é esperar pelo câmbio automático para ver se ela traz um pouquinho mais de praticidade para o dia a dia.